eu sou Rodrigo Fernandes e sim, eu estourei a gola do Abadá. É pequeno, meio, tá. Enfim, estamos pela primeira vez em Salvador, capital da Bahia, para fazer a cobertura do Festival de Verão de Salvador. Como tem muita coisa acontecendo por aqui, isso aqui é grande pra caramba, eu vou parar de enrolação e vou fazer a cobertura disso aqui como eu nunca fiz antes. Até porque é a primeira vez que eu estou aqui. Vamos entrevistar as pessoas, os baianos, as pessoas que vieram de fora curtir esse evento maravilhoso aqui no Parque de Exposições, não sei o nome. Você veio de onde, cara? Vim do Rio. Você veio curtir o que aqui? Praia? Não tem no Rio de Janeiro, né? Não, no Rio tem praia. Você é o tipo de pessoa que gosta de mar, praia, piscina, água? Sim. Gosto. Então, por que você veio para Salvador e não foi para São Paulo? Mas eu vim aqui curtir o festival, né? Que aqui o calor não é a mesma coisa de lá, né? Tá valendo? Vamos lá, teu nome é? Lica. Lica, Lica, vamos lá. Você veio aqui ver show de quem? De Asa. É, veio ver Caetano, não? Não, com certeza não, Asa. É, você acha que o Caetano não agita? Não, ele começou tocando Psirico, mas eu acho que... Psiririco? Psirico. Ah, Siri, só. As garotas querem saber, na verdade, não sou eu. Quando você usa a cueca, você prefere mais apertadinha ou mais soltinha? É, mais soltinha, né? Meio termo da coisa. É, o elástico meio estourado já? Não, meio termo. Nem muito apertado, nem muito frouxo. Bicho solto. Bicho solto, sempre. Ainda mais à noite, né? Que ele fica mais poderoso. Depende da lua. Não, bicho solto não. Tem que ser tudo mais firme. É isso aí. Agora, pra dar de super-herói, a cueca melhor é por cima da calça. Entendeu? Quando você toma banho, você passa shampoo primeiro ou sabonete? Shampoo. Sabonete. Sabonete primeiro? É, eu passo sempre o sabonete primeiro, depois o shampoo. Por quê? Na ordem natural das coisas, a primeira coisa, depois vai o corpo. Normal, sempre assim? Sempre é, costuma ser assim. Cabeça, tronco e membros. Cabeça, tronco e membros. Eu consigo imaginar isso. Muito obrigado. Nada. Tá curtindo o festival? Com certeza, maravilhoso. Primeira vez aqui, não? Não, já sou assídua do festival, adoro o festival de verão. Você veio aqui pra curtir show, pular, dançar ou veio pra beijar na boca? Ah, pra ver show, se acontecer... Todas as suas opções estão válidas. Aí você me compromete. Mas a segunda, assim... Os dois. Beija muito na boca! Quer beijar na boca mesmo? Então beijo na boca. Que merda, velho! Joga a mão pra cima e não! No barata! No barco, chicleteiro vai dançar! Enquanto os shows de rock e axé estão rolando no palco principal, a Pepsi montou aqui uma tenda gigante com muita música eletrônica e DJ. Posso te fazer uma pergunta? Eu posso te fazer uma pergunta? Você não fala enquanto dança? Não posso. É difícil pra dança. Eita, tá rolando concurso de Miss aí em cima. Super bala, festival de verão 2010. Que resposta foi essa? Eu aqui vou pegar mulher também. Ah, hoje tem que pegar, né? Hoje não pode sair em branco. E por que vocês estão aqui dando entrevista, então? Vou pegar a mulher, pô! Como que você costuma dormir? De barriga pra cima, de ladinho ou de barriga pra baixo? Ah, depende. Não tem certo. Meu filho, eu faço samba do crioulo doido dormindo. A minha mãe diz que eu me mexo tanto que parece que eu frito bife na cama. Eu durmo em todas as posições. Se não funciona de frente, eu deito de lado. Se o sono não chega, eu deito de bruxo. E ronca, você ronca. Eu não.
Ele ronca. Ele ronca. Mentira, mentira. Meu namorado nunca reclamou, mas eu sou de roubar lençol e edredom. Não. Já fez duas, hein? É, é uma mulher perfeita. Não, eu sou não ronco. É ruim de cama. É porque... Não. É uma pergunta que eu não queria saber a resposta. É. Sei por que eu fiz. Meu namorado nunca reclamou. Quem vai reclamar, minha gente? Quem vai reclamar da Fernanda? Quando você vai mijar, você levanta as duas tampas da privada ou só a de cima? Não, eu sou um cara muito educado, brother. Não só isso, eu chego, antes de mijar, eu lavo as minhas mãos, entendeu? Porque não se lava as mãos só na saída, se lava as mãos na entrada, né? Porque, claro, tá com a mão suja, eu vou pegar no meu pinto, não. Mas de preferência, tem que levantar as duas tampas, né? Levanto as duas tampas com os pés, porque eu não pego no vaso. Senão a mulher vai ficar reclamando depois em casa que tu deu aquela gotinhazinha em volta ali, não fica bacana não, vai tomar muito esporro. Beleza. E aí, ó, lavo as mãos na saída também. É, você costuma se maquiar assim pra sair pra axé mesmo? Sempre. Mesmo sabendo que vai borrar, igual tá agora. Assim. Não tem problema, eu fiz escova e já saiu, mas não tem problema. Choveu? O importante é chegar bonito, o resto não importa. Aí, tudo bem? Tudo bem. Você tá de costas pra mim, você não quer dar entrevista pra mim? Eu não quero dar entrevista. Mentira, vamos dar uma entrevista agora. O que é mais difícil num show de axé? Ficar do lado do sovaco de alguém quando o cantor manda jogar a mão pra cima? Ou ficar levando encoxada durante a música toda? Quando você tá pulando e tem alguém te encoxando. Eu acho que eu sou vaco. Sovaco. Quando tá pulando tem alguém te encoxando, é mal, é. É mal. Não dá, não. Encoxada só do meu maridão. Maravilhoso. Aí é beleza. Aí a música aí fica pode. Até mais legal. Melhor coisa do mundo. O sovaco é insuportável. Ah, foi. Um cheiro de asa, de águia. Não, se for... É bom que a gente dá encoxada, não quando toma, né? A gente bota a mão aqui e pula ali, né? Aí é bom. A encoxada do baiano é maravilhosa, é isso que você... Maravilhosa! Resumindo, é isso. Resumindo, é isso. E a tua encoxada? Rapaz, não me complique, não. É. Encoxada durante a música. É ruim? Muito ruim. Festival foi muito bom. Obrigado. Peraí, só... Você é amiga dela? Não sou. Ah, a gente é best friend. É, quando você compra o papel higiênico, você prefere o cheirosinho ou o normal? Tanto faz. Cheirosinho, né, gente? Cheirosinho. É, vocês casaram em 2007, né? Fazem 3 anos. O que é mais difícil? Ficar 3 meses no Big Brother ou 3 anos de casado? Tem que ser cheirosinho e tem que ser, assim, folha dupla. Ah, é? É, porque aquela coisa de molhar a mão, ficar esfarelando, nada a ver. Ficar casado é melhor porque toda terça-feira não tem um Bial fazendo poesia pra vocês? Tá de sacanagem, né? Ah, eu adorei tanto. Não tem nada de ruim não lá no Big Brother. Foi tudo perfeito. Toda semana a Loteria Federal dá o prêmio da Mega? Cena. Não tem nada de ruim no Big Brother e no casamento? No casamento também não, gente. Olha ele. Alô. Você tá pior que ele, então vai. Ué, não. Ele tá botando a pressão aí. Lógico, né? Tem que ver como é que é esse negócio. O que você tá achando do camarote, Peps? Vou te falar que não tem coisa melhor não, cara. Perfeito. Eu acho que é uma estrutura muito bem montada. Você não passa 1 minuto sem fazer nada. Acaba o show, você já tem a tenda aqui pra você dançar o eletrônico, o funk. Eu fico imaginando como deve ser o carnaval aqui, né? Porque, nossa senhora, se isso aqui é assim, imagina o carnaval. Deve ser uma maravilha. Não tem como ser melhor. A gente conhece até outras festas aqui no Nordeste, mas não tem nenhuma melhor. Show não de bola, tem. Show não de tem. Bola. Tá valendo tudo, o Festival de Verão 2010 tá bombando. Você é baiana? Não, sou do Rio de Janeiro. Você vai fazer o quê aqui? Vim pro Festival de Verão. Só pro festival? Só pro festival. Vamos. Último dia das férias, tem que aproveitar bastante, daqui a pouco já começa as aulas, barril. Aí ferrou. Ferrou, já peguei 100 mulher aqui nessa... E só na Pepsi? Só na Pepsi, baladas não, nem pode nenhum. A Pepsi que é o sinistro. Pepsi, venha pra Pepsi, véio. Camarote Pepsi.
Beleza, valeu, velho. Do Jacaré Banguela. Estão te chamando ali pra gravar com uma cobra. Você vai ali gravar uma? Cena. Muito obrigado.